Noite de segunda-feira é a nossa equipe de reportagens aqui na 6ª Companhia de Polícia Militar para trazer informação para você, meu amigo e minha amiga, a respeito do trabalho da Polícia Militar da cidade de Sapezal. Bom, aqui atrás você vê esta Moto Bros 160 cilindradas, que foi encontrada, recuperada pela Polícia Militar da nossa cidade, produto oriundo de furto em nosso município, acontecido neste domingo aqui na cidade de Sapezal. Portanto, hoje, segunda-feira, aproximadamente 24 horas depois, a polícia já trazendo o resultado aí desse trabalho que ela realiza e, claro, né, deixando o nosso amigo, a nossa amiga aqui da cidade de Sapezal, que foi vítima desse furto, muito mais feliz, né? Aqui ao nosso lado, o tenente Dijan, comandante da 6ª Companhia, para falar um pouco dessa operação agora, desta segunda-feira à noite. E claro, né, tenente, como sempre, a Polícia Militar sempre aqui trabalhando para poder mostrar o resultado e também trazer tranquilidade à população. Exatamente, Bido. 24 horas, né? Boa noite a todos. É, a gente fica muito feliz e no momento que a gente consegue lograr êxito em fazer a recuperação de um bem, a um cidadão de bem, é que teve o seu veículo furtado no final de semana. A partir do momento que nós recebemos essas informações, né, nós começamos as diligências policiais no intuito de localizar o material que foi furtado. Então, tanto os policiais militares que estão de serviço, quanto aqueles que auxiliam esses policiais de serviço com o serviço de atividade delegado, que é o caso da guarnição de hoje, nós começamos a desempenhar no intuito de localizar esse material. E na data de hoje, com o apoio e parceria da população, que ficaram sabendo também deste veículo que foi furtado, recebemos a informação onde provavelmente estaria esse veículo, e agora, às 11 horas da noite, logramos o êxito de localizá-lo. Bom, tenente, este aqui é um dos produtos que foram furtados, né, dessa residência. E também nós já temos informações que o proprietário, ele nem está na cidade de Sapezal, né? Exatamente, ele nem está sabendo ainda, né, que o seu veículo foi localizado. No momento que ele ficou sabendo que o veículo havia sido furtado, mesmo entrou em contato com a polícia, né, informando sobre os fatos, né, ele estava viajando, bem desesperado aí pela perca do bem, né, e hoje a gente, graças a Deus, já é o empenho dos policiais militares aqui de Sapezal, e aqui eu parabenizo a guarnição composta pelo sargento Moacir, bem como o soldado Missilva, e hoje também com o apoio do soldado Magno, que conseguiram aí lograr êxito em localizar esse material. Quando o senhor fala a respeito de atividade delegada, né, para a população de Sapezal saber, esse aí é um projeto da Polícia Militar junto com a Prefeitura de Sapezal, onde visa, né, aumentar o número de efetivo na rua, que vem trazendo muito resultado. Exatamente, Bidu. O serviço de atividade delegada é um termo de cooperação que foi firmado entre o município e o estado de Mato Grosso, onde policiais militares, no seu momento de folga do estado, eles estão aptos a trabalhar numa jornada que nós dizemos jornada extra, uma jornada delegada pelo município. Então, o município apresenta as suas necessidades, as suas demandas, e a guarnição da polícia, então, ela vem para atender a demanda municipal. No caso, passando por esse período de pandemia, os policiais militares, eles trabalham 6 horas, né, normalmente no período noturno, suprindo aí com mais uma viatura policial, né, dando todo esse reforço aos trabalhos envolvidos pela Polícia Militar aqui no nosso município. E nós aqui falando a respeito, né, deste caso em específico também, houveram, né, outras pessoas que tiveram aí várias ocorrências na cidade. Esta é apenas uma delas, onde que a população foi, né, crucial para poder encontrar esse bem. E a população também pode entrar em contato falando a respeito dos autores também, né? Exatamente. Nós só conseguimos lograr isso em localizar esse veículo porque houve o apoio da população. E a população de Sapezal aqui sempre contribui muito com o serviço da Polícia Militar. Importante lembrar também, Bidu, a guarnição que hoje estava na atividade delegada também conseguiu fazer a prisão de 2 rapazes que, assim que nós recebemos a informação que estariam utilizando entorpecentes em um determinado local aqui na cidade, a guarnição deslocou, eles, ao avistarem a Polícia Militar, empreenderam fuga para a Mata do Bosque. Os policiais militares fizeram um cerco, então, no local e realizaram abordagem aos suspeitos. No momento, não foi localizado nada, mas os mesmos, em entrevista, disseram que estavam fazendo uso de entorpecente naquelas proximidades. Ao avistar a presença policial, eles invadiram. Bom, portanto, então, esse trabalho da atividade delegada continua e vem aí auxiliando muito a segurança da população. Exatamente. Conseguindo aumentar a nossa produtividade,
e ao mesmo tempo reduzindo os nossos índices criminais.